neutralizados. Aliados venceram. Defenda a localização das bombas. Mais 10 segundos. 5 segundos e contando. Fiquem de olho nos inimigos que tentam desativar nossas bombas. Missão aliada bem sucedida. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O drone localizou uma bomba. Dez segundos. Faltam 5 segundos. O desativador está seguro agora. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a.
neutralizados. Aliados venceram.